Olá! Então, gente, mais um dia, mais um vlog. Hoje, como prometido, eu voltei. Ontem eu lancei um vídeo pra vocês, mais explicativo, né? E hoje é mais um vlog mesmo, comum, como eu sempre trago. E eu já tenho que começar estudando, né? Acordei agora, tomei um banho. Eu só vou escovar o dente agora e ligar o computador. Enquanto o computador liga, eu escovo o dente. Porque eu já vou começar a estudar. Eu tenho que estudar integrais, né? E eu vou fazendo um pouquinho a cada dia, né? Até a gente chegar lá. Então é basicamente isso. Novamente eu utilizando o termo basicamente. Vocês perceberam que é um vício, né? Basicamente. Mas enfim. E eu vou estudar agora. Então vocês vão me acompanhar aí estudando um pouco de integrais. Então vamos lá, né? Acabei meu primeiro turno, né? Para quem não sabe, eu utilizo o método Pomodoro, então eu faço turnos de estudo. Então começo 50 minutos de estudo, 50 não, 1 hora de estudo, 10 minutos de pausa. 1 hora de estudo, 10 minutos de pausa. Eu comecei o meu primeiro turno, eu consegui fazer algumas questões, né? Eu ainda falto 55 questões para fazer, então é bastante coisa. Porque integrais no início é isso mesmo, é bastante questão, então não tem para onde correr. Matemática é isso, fazer questão não tem. É a repetição, a matemática é isso. Então agora eu vou esperar, eu tô no momento de break, né, de 10 minutos, e eu volto para mais umas sessões aí, e aí vocês vão ver mais algumas sessões. E ainda tem física pela tarde que eu vou estudar, né? Então tem bastante coisa. E eu tenho aula hoje na faculdade de do negócio lá de ensino de física. Eu sempre esqueço o nome dessa matéria. E tipo de mecânica. Então eu tenho um dia cheio. Então, finalizei mais um turno de estudos.
É, eu não sei se eu gravei takes, eu provavelmente não gravei, eu me esqueci de gravar takes. Mas, enfim, sentindo uma leve ansiedade aqui agora, porque muita gente na minha sala já tá muito mais à frente em assuntos. Muita gente não. Dois amigos meus estão bem mais à frente em alguns assuntos do que eu. Então, a gente sente aquela leve ansiedade, né? Porque as aulas ainda nem começaram e eu já tô me cobrando a já estar sabendo todo o assunto da primeira unidade, pelo menos. Mas enfim, é uma coisa psicótica que isso é muito comum, principalmente nos cursos de exatas. A gente se exigir a ter que saber mais do que todos os outros, porque a gente sente que a gente tá pra trás já, sendo que nem começou as minhas aulas, sabe? Mas eu já tô com esse sentimento de eu estou pra trás, eu não tô sabendo tanto o assunto, eu sou inútil e blá blá blá. Mas enfim, são sensações psicóticas e loucas e que não são verdade, né? Mas a gente sente isso mesmo estudando, e isso é muito louco. É uma sensação muito doentia que tem dentro. É uma pressão colocada por nós mesmos, sabe? Enfim. Mas agora eu tô no break e depois eu vou continuar, porque ainda falta bastante questão eu fazer. Basicamente, eu estudei cálculo muito. Não estudei mecânica. Sim, tive falhas. É completamente normal, né? A gente programa uma coisa e faz outra. Isso é muito comum. Mas eu vou tentar continuar estudando cálculo, porque tem muita questão. Então, tipo, eu tenho que continuar estudando cálculo. Eu vou tentar continuar estudando cálculo. Hoje vai ser minha primeira aula de mecânica, então eu vou me situar, ver onde o professor, como ele vai caminhar dentro da mecânica. Eu já iniciei, então eu já sei mais ou menos. E aí eu vou saber melhor, porque aí eu já começo hoje de noite ou amanhã. Então, enfim, eu vou tentar me organizar assim. Fala, gente! Como vocês viram, eu não mostrei nada da faculdade ontem. Hoje é terça-feira, não saiu vídeo no canal porque eu acabei me esquecendo de gravar lá na faculdade. Eu tenho uma dificuldade de ser youtuber, mas basicamente agora eu vou tentar registrar o dia de hoje. Hoje eu tenho aula. Ontem eu tive aula de mecânica e aula de metodologia e prática de ensino de física. E hoje eu tenho Sociologia da Educação e Cálculo 2, então eu tenho aula. E eu vou tentar registrar para vocês, porque eu sempre esqueço, mas eu vou tentar realmente registrar para vocês. Então é isso, basicamente. E eu tava estudando integrais aqui um pouco. E agora eu vou ler um pouco, porque daqui a pouco eu já vou estar indo para a faculdade. Então é isso.
gente, eu vim aqui, eu tô editando esse vídeo aí que vocês estão vendo. Eu vim pra finalizar, porque eu não finalizei o vídeo. Esse vlog foi um vlog bem rápido, foi um vlog aí de um dia da minha vida, então foi uma coisa bem. Alguns dias, na verdade foram dois, não lembro nem agora. Mas basicamente foi bem rápido, então é isso. Eu só vim finalizar. Se você gostou do vídeo, ótimo. Eu vou continuar trazendo esses vlogs aqui. Eu vou ver como organizá-los. Se eu trago vídeos diários ou vídeos aleatórios. Eu ainda não sei como fazer. Mas como eu falei no vídeo passado, eu quero trazer mais vídeos. Então, basicamente, esse vai ser o vídeo. Vocês viram que é muitos cortes, muitas coisas, porque nem todo lugar eu posso gravar, tem questão de segurança também. Por exemplo, na rua é muito mais difícil de gravar por questão de segurança, né? Então tem todo esse rolê, mas a gente vai tentando e aos poucos eu vou movendo o canal.